crianças, tudo bem? Hoje vou falar sobre mais uma modalidade que compõe os Jogos Paralímpicos, o basquete em cadeira de rodas. O basquete em cadeira de rodas foi praticado inicialmente por ex-soldados do exército americano, que saíram feridos da Segunda Guerra Mundial. Essa modalidade esportiva é uma adaptação do basquete tradicional, praticada por atletas que tenham dificuldades ou estejam impossibilitados de realizar algum movimento com os membros inferiores. O objetivo do jogo, assim como no basquete tradicional, é arremessar a bola na cesta para marcar pontos. Os jogos são disputados por duas equipes compostas por 5 jogadores. O uso de cadeiras de rodas próprias para a prática da modalidade é obrigatório. A principal diferença entre o basquete em cadeira de rodas e o basquete tradicional é que os jogadores devem quicar, arremessar ou passar a bola a cada 2 toques dados na cadeira de rodas. Vence a equipe que marcar mais pontos ao final da partida. E que tal experimentar uma brincadeira referente ao basquete em cadeira de rodas aí na sua casa? Primeiro, chame um adulto para te ajudar a achar um local com espaço e também para organizar os materiais que vamos usar. Vamos precisar de uma cadeira, uma mesa, uma bola e um balde. Primeiro, vamos organizar o espaço em que vamos brincar. Coloque o balde em cima da mesa e a alguns passos de distância posicione a cadeira, de modo que ela fique de frente para a mesa. Muito bem! Pegue a bola e sente-se na cadeira. O objetivo da brincadeira é arremessar a bola e acertá-la dentro do balde. Mas antes do arremesso, você deverá quicar a bola 2 vezes consecutivas, dessa forma. É importante que alguém te auxilie durante a brincadeira. Esta pessoa ficará responsável por te devolver a bola caso você não acerte dentro do balde. Agora é a sua vez. Repita a brincadeira quantas vezes quiser e divirta-se. Por hoje é só, um grande abraço e até mais!